Nós estamos acompanhando uma verdadeira escalada de agressão contra o melhor governador da história do Maranhão. Alguns que atacam, infiltram, criam documentos falsos e tentam imputar ao governador do estado uma ilegalidade, aliás, prontamente desmentida pelo governador e tomada as devidas providências. O que nós temos é uma tentativa de desconstrução de um governo que mudou e está mudando a cada dia a história do Maranhão, que construiu aí mais de 700 escolas entre construção e reforma, transformando e acabando com as escolas de Taipa, que infelizmente era uma realidade no estado do Maranhão, quase que dobrou o efetivo policial, tirou a capital do Maranhão como uma das capitais mais violentas do Brasil. Esse é um governo que, infelizmente, não está sendo aceito por esses que querem desconstruir o Maranhão.